Olá, amigos! Não ouvides subscrever-te a mi canal? Desfruto ver. Lei, hermosa atriz Slaturkulu, que logrou uma grande base de admiradores com seu personagem de Dogain Lacer e Crambris Charbet, levam um tempo com seu colega Alp Navrus. Mientras a famosa pareja estava de vacaciones juntos, Alp Navrus posou para Slaturkulu com uma toalha. Esses momentos se convertiram em la agenda de las redes sociais. La bela atriz Sla Turcoblu, que alcançou uma grande base de fãs com el personagem de Dogen Lacer e Capas Charbet, está enamorada de seu colega Alp Navruz desde há seu tempo. La famosa pareja compartilhou seus novas poses de las vacaciones. Alp Navruz compartilhou la pose em la que envolveu a sua novia em uma toalha de sua cuenta de redes sociais. Se apreciou la pose de amor de los enamorados famosos.